com a chegada do frio, as bebidas quentes são ótimas opções para as pessoas manterem a temperatura do corpo aquecida e, de quebra, saciar a fome. Nesta cafeteria, praticamente dobra o número de vendas de cafés, cappuccinos e chocolate quente. A grande pedida é o café expresso e o cappuccino de Nutella. Café coado é o tradicional, né? Sai bastante também. E a parte dos cappuccinos, né? Cappuccino italiano. O com Nutella, que é o preferido de todo mundo, né? Cappuccino tradicional também. E tem o cappuccino italiano, que ele vai com açúcar mascavo, que é uma grande saída também. E os achocolatados e chocolate quente, o chocolate europeu, que é um chocolate mais elaborado, é um chocolate mais acentuado, um pouquinho mais amargo, né? Mas tem muita saída também. Aumenta muito nesse tempo mais fresquinho, combina bem, né? E neste período de pandemia, o delivery é a alternativa do momento. Na entrega, é possível levar a combinação de cafés, cappuccinos e pão de queijo. Segundo o comerciante, os principais horários de venda são no período da manhã. E ele ainda relata que tem cliente que, no momento de abrir a cafeteria, já estão lá, esperando para tomar o café expresso de todos os dias. A gente tem a parte do delivery também, entregamos também os cafés, todos os tipos de cafés, e então aumentou muito. O consumo no local, nem tanto, mas o delivery, principalmente na parte da manhã, sai bastante. E as vendas também aumentaram no setor do varejo. Itens como cachecóis, golas, gorros e casacos têm grande procura por parte do consumidor. Portanto, a estratégia desta empresária é buscar um desconto melhor com os fornecedores e repassar para o consumidor final. O que eu estou fazendo, né, para melhorar esses valores é, na compra, eu busco sempre fazer os pagamentos à vista, ganhando um desconto melhor com os fornecedores e dessa forma conseguindo passar para o meu cliente final por um preço melhor. Durante todo o inverno, né, as peças mais procuradas são as mais quentinhas, principalmente para colocar embaixo de casacos. São blusas de tricô, são calças montarias, a gente trabalha com as calças peluciadas. Então, essas são as mais buscadas. E o frio intenso ajuda na redução dos estoques e na compra de novas mercadorias. Nós temos umas peças que elas são regatas, porém elas são de tricô, e eu consegui um preço legal. Então, na compra de duas peças, a pessoa tem um preço diferenciado.